safada aí. Olha que tá funcionando assim, ó. Eu dou na pegada. Olha, hoje é... 22 de março de 2020. Meu parceiro Raniele, Adriano, Josuel, Irian, que é o demolidor, viu? Hoje é sexta-feira, viu? Grupos criadores do Nordeste, grupos criadores de luxo. Cuida, aqui é o demolidor, macaquinho, viu? Quem é macaquinho? Macaquinho aqui, ó. E a fêmea, viu? A fêmea, viu? Cuida. É show, papai. Demolidor na pegada, viu? Aqui é diferenciado, viu? Meu parceiro Raniel, Daniel, Daniel de Princesa Isabel, Daniel de São Vicente, Peba, Boi. Aqui é o demolidor, viu? Dia 22 de maio de 2020. Meu parceiro Aldo, meu parceiro Pinto, meu parceiro Jean, Aito Castro, meu parceiro Bombado de Campina Grande, Negro de Cubati. Cuida, cuida. Ginaldo, meu parceiro. Aqui é demolidor na pegada, viu? Segundinho de hoje, cuida.